Olha, mesmo com o desemprego na mínima histórica e com a alta do PIB no segundo trimestre, a percepção da economia pelo brasileiro permanece negativa. Questões relacionadas ao mercado de trabalho podem explicar, em parte, essa contradição, segundo os economistas. Na sua opinião, como está a economia do país? Está ruim. Tudo está muito caro, está subindo muito. E falam que não tem inflação, né? Nas últimas semanas, diversos indicadores foram comemorados pelo governo federal, como o crescimento do PIB acima do esperado e a baixa histórica no desemprego. Mas as pesquisas mais recentes indicam que a população ainda não tem uma boa percepção da economia. Uma pesquisa da Atlas Intel mostra que para 47% da população, a situação da economia é ruim. Outro levantamento da Genial Quest revela que para 36% a economia piorou nos últimos 12 meses. Os economistas indicam algumas razões para esse sentimento. A gente sempre usou como uma métrica de que se a economia estivesse indo bem, politicamente você iria conseguir colher os louros dessa economia. Hoje em dia, não necessariamente isso está acontecendo, justamente porque a gente tem toda uma estrutura de redes sociais vendendo um pavor enorme, em grande medida, de que nós estamos com uma série de problemas. Por exemplo, você tem um terrorismo fiscal, como se o Brasil estivesse implodindo em contas públicas. Apesar da inflação mais controlada em 2024 e do aumento da massa salarial média, há um grande incômodo com o preço dos produtos e serviços. Não tem cabimento, você pega duas, três coisas, você paga. Você está pagando aí R$200, mais de R$200. É um absurdo. E mesmo com o crescimento do salário nos últimos meses, ainda há um déficit no poder de compra, que caiu em anos anteriores. A massa salarial, ela ainda está baixa. Então, esse é um ponto muito importante. A gente está começando a recuperar a estrutura de massa salarial que sofreu demais durante a pandemia e com o teto de gastos, porque nós passamos o governo Temer e Bolsonaro sem a correção real do salário mínimo. Então, isso deu uma estrutura muito ruim de emprego e renda para a população. A gente deseja realmente salários mais elevados, todos nós desejamos. Mas para que isso ocorra, a gente precisa que a capacidade, a produtividade, a capacidade desse trabalhador de entregar um resultado bom no seu emprego ocorra. E no Brasil, infelizmente, né, pela educação muito restrita, a qualidade da educação, muitas vezes esse trabalhador ele não tem as qualificações, então infelizmente ele não consegue receber um salário mais alto porque ele não tem essa qualificação.